Bom, essa música é uma música minha também, se chama Partindo para o Alto, também está no meu primeiro CD, e queria lembrar a todos que ali na frente tem uma mesinha, e já já, no final, a gente vai estar autografando alguns CDs, tem DVDs também, tem DVD do Pixinga, CD do Pixinga, então a gente vai estar autografando ali na frente, quem se interessar, então só aguardar um minutinho, tá? A gente vai tocar mais uma música, essa música, na verdade, é uma homenagem a um grande baixista brasileiro também. A gente, nessa noite de hoje, a gente não poderia deixar de citar o nome dele, que é o Arthur Maia, né? Vamos lá, Arthur Gigante.